Caríssimos e caríssimas internautas, voltamos hoje através da Vega Produtora, com seu proprietário César Felizbino, para darmos sequência aos programas que vimos apresentando dentro da esfera do mundo mental, psíquico e transcendental, com a Realidade Fantástica com o Jamil, e aqui com o Vega Produtora, centralizando mais na parte psíquica e psicológica do ser, falando da consciência, da expansão da consciência, poder da sugestão, da criação mental, enfim, todos esses assuntos que estão interligados e vêm se processando dentro de uma sequência assim, que mesmo que seja espontaneamente, dentro de uma lógica programada, para que a gente fique atento aos grandes poderes criativos que a mente tem. Nesse aspecto, nós falamos no último programa sobre o eu interior e hoje vamos falar sobre a libertação do eu interior. Já falamos sobre o domínio do ego exterior, que é a consciência objetiva, aquela consciência, né, formal, racional, e falamos da consciência do eu interior, intuitiva, criativa. E hoje nós falaremos então da libertação do eu interior, porque esse eu interior corresponde justamente às manifestações anímicas ou espirituais do ser. Falaremos então sobre esse eu interior em termos de corpo psíquico. Nós cuidamos muito do nosso corpo físico, como temos falado, o corpo físico, ele requer, né, muito cuidado, muita atenção, muita alimentação, muita saúde, muita respiração, água boa, etc. Todos esses elementos materiais e físicos. Mas às vezes nos descuramos da parte psíquica. E quando isso ocorre, há uma descompensação. Hoje é muito ventilado e falado sobre as questões de doenças psicossomáticas, né? Doenças que se originam mais naquela questão, dores da alma, do lado emocional, psíquico, interior, grandes sofrimentos internos que vão se refletir sobre a parte externa. Dizem, não é? E é fato que quando você represa muitas emoções negativas, quando você carrega com você muitas coisas ruins, isso vai refletir-se no teu físico, vai se somatizar. Então, essa psicossomatização deriva de que muitas doenças têm origem emocional, causas psíquicas, e que de repente vão se irromper na parte física, trazendo algum problema, como uma úlcera gástrica, um problema mais digestivo, né, um problema cardíaco, enfim, todo o psiquismo mal conduzido vai refletir-se no teu físico e vai trazer consequências, com certeza. Assim como momentos de alegria, paz, tranquilidade vão trazer a você uma compensação, uma felicidade, e vão se refletir sobre, evidentemente, a tua parte física. Então está tudo integrado. Temos uma tríplice natureza, anímica ou espiritual, psíquica, que ora está tangendo para a alma, para o psiquismo, para o sistema nervoso autônomo, ora está funcionando através do sistema central e na parte objetiva e cerebral, parte física. Então, essas três naturezas estão integradas, interconectadas e trabalhando em conjunto. Neste aspecto, o que nós vemos, né? É que a mente subconsciente, ela através do sistema nervoso autônomo ou ortossimpático, com as suas divisões simpática e parassimpática, moderadora ou estimuladora, ela vai gerar e atuar no hipotálamo, que é o cérebro do sistema nervoso psíquico, trazendo essas consequências. Assim, o que ocorre? Nós muitas vezes temos, portanto, nesse sentido, um dubleto interior, que é uma réplica do nosso corpo físico. O nosso corpo psíquico, uma vez fotografado através da aura, e até dos processos que nós já falamos, quando falamos da aura, você vai notar que existe a parte física e uma emanação psíquica deste corpo psíquico transcendental. As vibrações físicas são as mais baixas e presas ao corpo. É o lado instintivo e normal de um ser que vive num plano material. Então, dentro desse aspecto, as vibrações são densas. As vibrações mais sutis da alma, elas se expressam através do corpo psíquico, que é esse corpo intermediário e que se forma no momento do nascimento, quando
como diz o próprio fato bíblico que nós já citamos outrora, né? E Deus insuflou no homem o sopro de vida e ele tornou-se uma alma vivente. Então essa alma vivente, ela é, concebemos como eterna, como uma centelha divina dentro de você, e que vai responder por tudo aquilo que você nela programar. Então essa mente subconsciente, ela atua divinamente. Se você não interferir, como nós falamos anteriormente, de modo negativo, ela funciona perfeitamente. E se você estimulá-la a funcionar brilhantemente, ela sim o fará. Então depende de você realmente se conectar com essa tríplice natureza harmonizada e trabalhar de maneira correta e adequada, né? A verdade, quando você libera o eu interior, você faz aquilo que chama-se projeção psíquica ou desdobramento astral. E é um fenômeno transcendente dentro da parapsicologia, tratada com uma visão assim de que essa possibilidade é inata no ser humano. E esse fenômeno transcendental nós observamos nos grandes santos, no Mestre Jesus, quando os apóstolos ouviam à distância, ele se projetava, ele fazia, né, certamente liberava o seu corpo psíquico para estar muitas vezes em lugares onde fisicamente ele não podia estar. Então, a projeção psíquica é um fenômeno conhecido, dentro dos meios tradicionais, das escolas esotéricas, místicas, e muito ensinado, inclusive, essas práticas. A própria Ordem Rosa Cruz, de onde praticamente eu convivi 50 anos e provenho de lá com muitos conhecimentos, assim, tenho uma ênfase na questão do sétimo grau, onde ela dá muita atenção à projeção psíquica. Recomendo a nossa Ordem Rosa Cruz Amorque como uma organização mística idônea e que traz esses conceitos bastante fundamentados para quem quiser conhecer mais sobre a liberação do eu interior, da consciência psíquica, do corpo psíquico e dessa projeção. Então, todos temos um dubleto celular, isto é, a parte psíquica de uma célula, e que ela é regida por uma inteligência invisível de natureza metafísica. O que quer dizer isso? Você, quando vê a célula, vê apenas aquele órgão. Externamente, ela tem uma membrana, mas a parte interna, que é o seu núcleo, reage positivamente e é que comanda invisivelmente o funcionamento das células. Portanto, quando você vive uma vida regrada, saudável, harmoniosa, em alimentação, pensamentos, emoções, você automaticamente está tratando muito bem das tuas células. As tuas células harmoniosamente estão funcionando. Célula, a unidade anatomofisiológica comum aos seres humanos. Só que a biologia, ela olha muito o lado físico, só o órgão. Mas existe um dubleto psíquico. E esse dubleto psíquico que está por trás do dubleto orgânico ou do ser orgânico é que faz com que, por exemplo, um batimento cardíaco funcione, né, como uma manifestação visível de um coração psíquico. Então a gente olha o órgão, acha que aquele órgão, existe apenas, num sentido, material, mas ele, sem a parte psíquica imaterial, aquilo que se funde no ser desde o nascimento, como temos um cordão umbilical físico para alimentar o processo material, temos um cordão de prata, chamado de prata invisível, que está interconectado ao sistema nervoso autônomo e agindo e comandando todas as nossas ordens mentais, as nossas emoções, sentimentos, todo o nosso inconsciente está sendo regido por esse processo. Então, cabe-nos, através da meditação, da harmonização, dos bons pensamentos, aumentar a frequência vibratória desse corpo psíquico, tornando-o irradiante, com uma aura mais positiva e construtiva. Onde você entrar, isso vai ser percebido, a tua harmonia vai se refletir nesse aspecto externo da tua natureza. Então, existe uma situação assim que se diz, né? Nada pode alterar o corpo psíquico. Evidentemente, ele é imaterial. Então, você não consegue seccioná-lo, por exemplo, como faz um seccionamento, por exemplo, na parte física, né? Mas você tem essa parte imaterial, esse dubleto, né? Que muitas vezes o que ele sofre é um rebaixamento ou uma elevação da sua frequência vibratória.
Então, o que se mexe dentro desse sentido de que quando não há um respeito e uma harmonia perfeita, há um rebaixamento da frequência vibratória, e aí as doenças psicossomáticas. Quando você eleva, você medita a hora, você está em contato com a natureza, você está feliz, você está elevando a tua frequência vibratória. Portanto, agradeça. Nós já temos falado muito sobre as virtudes cardeais, da gratidão, da humildade, dos bons sentimentos. Procure sempre ter as virtudes cardeais, dentro do possível, em manifestação na tua consciência, porque aí você estará como dizer, elevando o padrão vibratório de suas frequências, correspondentemente o nível da tua frequência vibratória do teu corpo psíquico, que vai se refletir sobre o teu corpo físico e que vai então realmente ser o veículo adequado à expressão da tua alma. Uma alma grande, nobre, soberana, né? Então a alma vai se expressar através dessa natureza. E aí você vai se sentir um ser feliz e radiante. Agradeça sempre e dentro de um princípio de humildade. A vida nos é dada por um tempo e onde vestimos esse manto passageiro, que, né, que é uma passagem, evidentemente, da infância à idade adulta, à idade, à maturidade, à velhice, né, enfim, todo esse processo cíclico que vai ocorrendo de 7 em 7 anos no corpo físico, vai fazendo com que a alma também, dentro de um ciclo encarnatório de vida, ela tenha esta oportunidade de se expressar. Portanto, Deus nos deu tudo. Deus nos, como já falamos muitas vezes, né, as bênçãos materiais, da luz, da água, do ar, do oxigênio, mas Deus nos dá a força invisível, esse poder imaterial, que é o pneuma dos gregos, que nós podemos nos fortalecer através diariamente de uma respiração profunda, de uma comunhão com o Criador e dessa contemplação. Nós estaremos entrando em comunhão com as hostes cósmicas, vibrando num diapasão superior e atingindo planos de consciência cada vez mais elevados. Cabe a nós, portanto, fazer da nossa vida e do nosso destino momentos de felicidade ou de infelicidade. Está dentro do homem este poder, essa capacidade. E o que ocorre, por exemplo, com a relação à parte psíquica, como nós falamos, nós não podemos seccioná-la. Agora, quando há uma amputação do corpo físico, um dos órgãos são perdidos, o que se afeta é a parte física, porque continua a parte psíquica se manifestando, se expressando, através justamente do sistema nervoso autônomo. O central não tem mais as pernas físicas para comandar, mas o sistema nervoso autônomo está se ressentindo e vibrando naquele diapasão, naquele aspecto. Então, o corpo psíquico, ele continua se ressentindo. Conheci uma pessoa, já falei num programa anterior, não é, que foi amputada as pernas dela num acidente ferroviário, onde o trem passou, infelizmente, ela acidentou-se e perdeu as pernas. Entretanto, como esse indivíduo me falava, essa pessoa, esse meu amigo, né, amigo que eu falo, um irmão, porque isso ele foi me contar lá dentro da Ordem Rosa Cruz. E ele me dizia olha, Oswaldo, é muito difícil, porque eu sinto as minhas pernas como se eu as tivesse. Eu tenho vontade de correr, de andar, levantar, mas é evidente, o comando central não tem mais essa possibilidade, dada a amputação e a ausência física do órgão, mas psiquicamente estava ali. Então, mesmo que se faça seccionamentos sucessivos de vários órgãos, a parte psíquica vai continuar. A gente percebe que no limite de uma pessoa fosse desprovida sucessivamente de suas mãos, pés, braços, etc., ainda assim restaria o corpo psíquico. Então, por isso a gente diz, o indivíduo tinha tudo para morrer e não morreu. Por quê? O processo invisível atuou no visível. Então, um coração, muitas vezes, né, tá depauperado, como se diz, funcionando mal, mas a parte psíquica ainda responde ali. Enquanto não se extinguir essa parte psíquica, ali haverá a sobrevivência do ser neste plano encarnatório. Assim também, muitas vezes, o indivíduo é afetado cerebralmente, um acidente cerebral cede do nosso raciocínio, da nossa lucidez, do nosso estado de vigília, né? No nosso discernimento, da nossa memória, a memória em termos de lembranças, porque a memória, quando é no subconsciente, é um atributo da alma, quando é uma lembrança, ela é objetiva e veiculada através do cérebro. Mas, enfim,
todo esse processo, né, de vida, quando o cérebro é afetado, ainda assim a pessoa fica lá em estado de coma, não tem a consciência objetiva, não está em estado de vigília, está num estado comatoso, inconsciente, ainda assim o corpo psíquico está vibrando, enquanto não houver o desligamento total das faculdades físicas, enquanto o psíquico não se desligar totalmente das faculdades físicas, permanecerá e perdurará a vida naquele corpo. Então a vida é muito mais do que nós aparentemente vemos e sentimos e percebemos. E damos toda a ênfase, como se dissemos no início, né? A parte física, material, entretanto, a espiritual e psíquica é fundamental. Por isso nossas orações, nossas meditações, nossa apreciação dentro de uma expansão maior da consciência, falamos da expansão da consciência, falamos do Dr. Richard Buck, né, mostrando que existem esses estados de consciência superior, né, assim como nós temos a consciência objetiva, subjetiva, subconsciente, a consciência cósmica. E essa consciência cósmica ligada à nossa alma, evidentemente, atua no ser humano através do subconsciente, ou do inconsciente, como queira, mas ela tem uma função vital na nossa vida, e é ela que pode dar liberação ao nosso eu interior, quando em momentos de alegria, de paz, de tranquilidade, e veja como há uma independência da consciência em certos momentos em que você está assim, muito tranquilo, muito em estado alfa, meditando, e de repente você se sente longe à distância. Se alguém chega e te surpreende, nossa, você estava longe, né? Estava realmente. Então, há viagens astrais possíveis, mesmo em estado de vigília, quando você se aprofunda numa meditação, numa harmonização, num estado interior de consciência. E também, isso seria assim, muitas vezes até treinado tecnicamente para você fazer isso, mas aí tem exercícios apropriados, como eu falei, da Ordem Rosa Cruz, que propõe e que é muito interessante. Mas mesmo assim, como é um processo inerente e natural no ser humano, ocorre com essas circunstâncias e condições que eu desfalei. E também, quando nós entramos em estado de sono, por exemplo, basta que o sono, né, que o sono ponha o homem em estado de repouso e que seus músculos se descontraiam e que sua respiração se torne lenta para o eu interior psíquico se manifestar livremente no cenário dos sonhos. Então, os sonhos, né, e esses momentos onde nós introspectamos a nossa consciência, né? Dormimos aparentemente, evidentemente dormimos no estado, saímos daquele estado de vigília das ondas beta, né? Mesmo alfa, entramos nas ondas teta e delta, e aí praticamente o cérebro fica em repouso, né? Quase que absoluto, ou absoluto, só não total, porque senão seria a morte. Mas ele rebaixa as frequências vibratórias, vibra numa frequência muito baixa, e aí possibilita que o eu interior, esse nosso eu psíquico, se projete, se manifeste. E os sonhos são um exemplo disso. Nessas ocasiões, Jung fala muito isso no livro do Poder do Inconsciente, que diz que 95% da nossa sabedoria está nesse inconsciente ou subconsciente. Prefiro falar de subconsciente, porque é muito rico e poderoso. E essa mente que está ligada, acoplada ao eu interior, e que, pela qual a nossa alma se manifesta, nesses sonhos podem ocorrer grandes vislumbres, e podemos, às vezes, muitas vezes, nos deslocarmos, inclusive inconscientemente, para lugares e situações que pretendemos viver, ou que vivemos, ou que desejamos viver. Se você vai fazer uma viagem, né, e de repente você entra num desdobramento e você viaja no espaço, nada mais natural, né? Pois assim como a mente humana pode, pela memória, remontar ao passado, pode também, pela imaginação, explorar o futuro. E a mente humana se move à vontade no tempo, e por que não no espaço? Então o sonho propicia isso. E nesses sonhos você pode ter viagens encantadoras, você pode explorar muita coisa, o teu subconsciente, indo inclusive a lugares. Muitas vezes você prospecta uma viagem, deseja aquela viajar, fica lembrando, conhecendo detalhes, e de repente em sonho você vai àquele local. E um dia, futuramente, você pode ir lá, conhecer
fazer aquela viagem real, realmente, não só em sonho, mas ir lá e constatar muitas vezes aquilo que num sonho foi, houve através do desdobramento astral, você chegar lá e verificar e reencontrar aquele local, né? Então as pessoas usam muito a imaginação, a criação, podem às vezes no sonho se identificar com aquele local, tal a vontade e o desejo de lá estarem. Brian Weiss, num livro Minhas Vidas em Muitas Vidas, algo assim, ele é um psiquiatra famoso, onde ele falava, e aconteceu isso no filme, né, onde uma senhora, jovem ainda, mas tinha filho adolescente, moço já, ela começou a ter sonhos de vidas passadas. E aí, dentro desse processo, ela se desdobrava e ia até onde ela já tinha vivido. Então, o corpo psíquico tem um trânsito livre em momentos em que você como se diz assim, se desvencilha das tuas amarras e da tua consciência mais objetiva, né, racional. Por isso, o poder intuitivo da mente, como nós sempre vimos falando, pode trazer grandes verdades. E os sonhos, como Jung falava nesse livro, O Poder do Inconsciente, é do Dr. Robert Johnson, um americano que escreveu, dando ênfase a gente fazer anotações dos sonhos, de experiências psíquicas e coisas inusitadas que nunca pensávamos viver. Eu tenho uma série de vivências e experiências psíquicas, mas às vezes, se a gente vai contar, vai dizer: poxa, esse cidadão aí eu acho que não é muito equilibrado, né? Pode ocorrer isso, mas somente quando a pessoa vive aquilo é que ela passa a entender. Porque são experiências internas, subjetivas. Experiências psíquicas, elas dizem muito respeito ao indivíduo. E quando ele tem o equilíbrio, ele guarda para ele mesmo, então confidencia com pessoas que possam entender. Quando você lê um livro de Richard Bull, Consciência Cósmica, você passa a entender muitos procedimentos e muitos processos que ele ali conta. E que para nós, às vezes, na visão vulgar, de leigo, não podemos não entender. Mas tem fundamento, tudo tem fundamento. Essa bilocação, esse desdobramento, chame como chamar, é possível. E hoje a quarta dimensão, que seria, no caso, a primeira dimensão, ela foge totalmente àquela circunscrição dos limites objetivos de comprimento, altura e largura. Ela ultrapassa essas três dimensões. Então, na quarta dimensão, que seria a dimensão da essência vibratória, daquilo que a teoria quântica hoje vem comprovando, que aquelas partículas funcionam como onda e de repente elas se como se diria, elas se particularizam ou se sedimentam e tornam-se partículas, né? Então, onda partícula, partícula onda, há um revezamento em torno dessas frequências que vão se alternando e vão dando ao mundo essa visão de atualidade. Mas a realidade última é a quarta dimensão, é a essência vibratória. E essa foge totalmente às limitações objetivas de comprimento, altura, largura, da tridimensionalidade. Nós entramos numa outra esfera mais profunda, da essência do mundo invisível. E nesse mundo invisível, então, onde as manifestações da energia essencial, ora são ondas, ora são partículas, elas vão se alternando, nós vemos que nada é tão estável quanto nós vemos, e nós vemos pela nossa própria transformação física, né, dos ambientes, das situações, do mundo. Imagine, o mundo não é cristalizado. Heráclito já falava sobre isso, né, que tudo está se transmutando. Lavoisier dizia, né, que das mudanças, da alquimia que se processa dentro desse campo das manifestações. Então, nós temos um mundo muito, como se diria assim, amplo, perante as nossas limitações objetivas. E o nosso eu interior pode ser liberado de acordo com circunstâncias e condições especiais, como a gente já falou em programas anteriores, está rebatendo e reenfatizando neste, né? E isso aí que hoje na parapsicologia se chama o fenômeno de OOBE, Outside of Body Experience, que é a projeção psíquica, ela pode então ocorrer e é comprovadamente e formalmente comprovada por todos os povos, e dando testemunho da dualidade inerente ao ser humano. E quando nós estimulamos os nossos centros psíquicos, que embora nós temos um dubleto psíquico global,
sobre, de todos os órgãos. Nós temos um dedo físico, um dedo psíquico, uma mão física, uma mão psíquica e assim por diante. Todos os órgãos têm o seu dubleto psíquico. Existem os centros psíquicos, paralelamente a tudo isso, que esses sete centros psíquicos fundamentais que nós já falamos, que começa com o chakras, que é o hinduísmo atende como chakra, ou denomina chakra, nós denominamos centros psíquicos aqui no ocidente. Esses centros psíquicos são as nossas glândulas, as nossas guardiãs invisíveis. E essas glândulas, esses centros psíquicos bem estimulados, bem trabalhados, eles vão então ajudar a libertação do eu interior. Quando você tem todos os sete centros, começando pelo plexo solar, depois o plexo solar, as suprarrenais, o cardíaco, o timo, a tireoide, a pituitária e a pineal. Então, nós já falamos alguma coisa sobre o timo e a pineal, quem sabe futuramente falaremos sobre esses sete centros, rapidamente dando uma ênfase a cada um. Cada um funciona e tem uma função específica dentro do nosso corpo psíquico e ajudando nessa alternância de elevação ou de descuido, se nós tivermos com o rebaixamento das frequências. Então, a gente sabe que a serotonina, a timina, a adrenalina, a melatonina, né? Todas essas inas que nós dizemos são secreções importantes e que os centros psíquicos, trabalhando harmoniosamente, vão ajudar todo o fortalecimento do dubleto psíquico do corpo físico e vão atuar psíquica e fisicamente de uma maneira harmoniosa, integral e satisfatória no sentido de dar ao indivíduo a plena felicidade e que ele se torne, de fato, o representante do Criador na Terra, porque Deus nos deu todos os atributos para que haja esse predomínio do ser humano sobre toda a natureza, aproveitando como um microcosmo dentro do mesocosmo, que é a natureza, e refletindo então os atributos do macrocosmos. Já falamos que o homem tem dentro de si todos os componentes físicos das estrelas, o enxofre, né, o hidrogênio, o oxigênio, tudo que tem na parte estelar está dentro do próprio homem, na parte física e na parte psíquica e imaterial, a centelha divina que ele carrega consigo no sentido de desabrochar essa alma no curso evolutivo de uma vida. Terminamos assim o nosso programa referente ao dia de hoje, agradecendo sempre aqueles que nos incentivam, né, os internautas, os que nos respondem, os que comentam, né, porque o objetivo é sempre levar um pouquinho de luz dentro do possível a cada um de vocês. Muito obrigado ao César Felizbino, produtora Vega Produtora. Muito obrigado a vocês todos e principalmente ao nosso Deus Criador.